Oi, pessoal de casa, mais um Notícia de Concursos. E hoje eu tô cheio de novidades. Eu preciso te mostrar, tem muita opção, porque 2018 é o ano dos concursos e aqui na Casa Concurseira a nossa equipe já tá com muitas novidades. Olha só o primeiro que eu quero te mostrar. O primeiro que eu quero te mostrar é o Cefaz, pra galera que curte mais essa parada de auditor, essa paradinha da economia, essa galera que não é do meu time, vai fazer, tem essa oportunidade de gravar, de fazer o Cefaz. E, meu, olha só, informações importantes, acompanha comigo. Previsão de edital autorizado vai sair. Não tem desculpa, mas quem sabe eu ouvi dizer que não vai. Vai sair, já foi autorizado. E os cargos, auditor, técnico tributário da Receita Estadual e assistente administrativo fazendário. Vagas previstas? 50. 50 vagas previstas, é vaga que não termina mais. Remuneração de 3 pila. Te liga, a 21 mil reais. Pena que eu não sei somar nem 2 com 3, já não sei, tô perdido. Senão, essa era uma baita oportunidade. 21 mil reais salário, Jesus. Abrangência, Rio Grande do Sul, e a banca ainda não foi definida, mas já tá autorizado. A gente sabe que a preparação começa muito antes, né? Não vamos esperar um edital aí para começar, ó, quem sabe agora eu começo. Demorou, é agora. Começa essa preparação que vai sair agora em 2018, essa baita oportunidade aí pra galera da economia. Legal? Vamos pra próxima. TRT São Paulo, a pedida de 2018 saiu sexta-feira. Sexta-feira, dia 27 de abril, saiu TRT São Paulo. E com ele, edital publicado, cargos. Te liga só. Técnico judiciário da área administrativa, analista judiciário nível superior, analista judiciário da área judiciária, oficial de justiça e analista judiciário da área administrativa. Salários técnicos de 6.780 a 11 mil na largada. Depois, só vai. Abrangência São Paulo. O que, que a gente tem de novidade nesse edital aqui que saiu, então, na sexta-feira? Nós vamos ter mais de 300 vagas, prova em julho, e as inscrições já estão abertas. Banca FCC vai ser a que vai fazer a puxada. Ah, detalhe, tem redação. Mas a gente está ligado que é de boas. A FCC mantém um padrão clássico aí. Não vai ser por isso que a gente vai se apavorar. Mais de 300 vagas no último concurso do TRT de São Paulo. Foram mais de 1.400 chamados. Ou seja, só a largada agora já são 300. Não perde essa oportunidade. Se tu tá nessa área aí dos tribunais, aqui tem uma grande oportunidade para fazer a diferença. E claro, né? São Paulo. Não tem nem graça, não precisa nem comentar mais nada sobre São Paulo. É só dizer São Paulo, que tu já entendeu que é o mundo, né? Então, bora lá que aqui tem uma grande oportunidade. Um outro queridinho de 2018, TRT Rio de Janeiro. E aí, o que a gente teve no TRT Rio de Janeiro? A gente teve, então... Ops, passei. Técnico judiciário da área administrativa, salário também na mesma vibe do TRT de São Paulo. Data da prova em junho, 10 de junho, Rio de Janeiro. Outra cidade que não precisa mais nada, né? A gente vai ter, então, alguns conteúdos foram retificados depois do lançamento desse concurso. O edital tá aí, bora estudar. Já faz o gancho, né? Quem estuda pro Rio já estuda para São Paulo, já emenda ponte aérea, só alegria. Rio ainda tem uma prainha, São Paulo ainda tem uns restaurantes bem legais. Oportunidade é o que não falta para fazer uma prova e dar uma turistada, porque ninguém é de ferro. Bora lá! Tá não, Zabelli, meu sonho é ser polícia, porra! Opa, tem uma oportunidade para ti também. Na polícia, a gente tem agente de telecomunicações da polícia e essa palavra que vai ser tensa. Papiloscopista. Jesus, papiloscopista. Data das inscrições, 3 de maio, da largada, e a prova 1º de julho. Pessoal, mais de 300 vagas para São Paulo também. E aí, a gente vai ter, então, um salário aproximado de R$3.589,86 ainda. E gratificação, mais gratificação, né? Gratificação de trabalho policial. Mais de 300 vagas para São Paulo aí, tá bombando. Vamos focar lá para São Paulo, que o bicho tá pegando lá o concurso a 1.000 por hora. Certo? Receita Federal. Receita Federal, a gente tem, então, previsão de edital
entre 2018 e 2019, esse sim tem que estudar muito antes. Auditor fiscal e analista tributário, já larga de 19 mil. Abrangência nacional. Ou seja, para quem está pensando, tá para sair o auditor fiscal, que é uma grande pedida aí da galera que curte essa parada da economia, essa parada da grana, essa parada de pensar números. Está aqui uma oportunidade de boas. Gostou? Não te esquece de baixar o material, tem algum link por aqui na nossa página. Baixa o material ali com as informações, confere o site da Casa Concurseiro. Todo dia tem curso lançado lá e certamente um cabe pra ti. Tamo junto, Casa Concurseiro. Um abraço do Zambelli.